Bitch, don't try me, ho. Bad like a villain, I pop it and then I reload. All the best things in life come for free, but don't you think that applies to me? I do what I want cause I know that I'm hot. Ain't a band, but you know how I rock. Don't need no night with my bitches. Get real twisted. You know what you could do? Get my ass a bunch of kisses. I love me this much. My pear shape all dripped up. It's freezing in my body. Oh, diamonds are girls' best friends. I've been good at me, I ain't afraid to catch a case. BBS is on me and I flood it out the face. Diamonds are a girl's best friend. Diamonds are a girl's best friend. I don't need you, I got flooded out the gas. I don't need you, all my diamonds dripping wet. I know how to work a gun, I don't need a range. And I can take a hit, I ain't scared of the pain. And I don't really bang, but I came with the gang. And if you get too close, I might snatch off your chain. Ooh, you want me to be a little more ladylike? And beat your ass on ladies' night. Ayy, you don't wanna go toe to toe with my pedicure. Everyone you know be like, bro, how you handle her? Diamonds on my new boyfriend, so that mean I will never ever fuck with you again. And I ain't never need him, so it's so easy to leave him. And I be doing me, I ain't never tryna please him. I love me this much, my pear shape all dripped up. It's freezing in my body. Diamonds are a girl's best friend. De Zulene pra gravar um episódio do meu podcast junto com ela, entrevistando ela, e gravar um vídeo pro canal também. Então esse daqui é os bastidores e o make-off, e um vlog também, né, gente? Eu voltei, não com tudo, né, porque eu tenho um trabalho também, eu tenho outra vida. Então eu vou postar quando eu consegui, né? E é isso. Bora lá. Só tô esperando ela vir me buscar aqui, né? Que ela está vindo agora. Então, Gislene, não se atrase, pelo amor de Deus, que eu tô ficando com medo. Vai saber se não passa o coronavírus aqui e me mata. Na verdade, que quarentena, né, minha filha? Não posso ficar na rua, não. E se desculpem se o áudio estiver um pouco ventando aí, é por conta que aqui tá ventando nessa porra. Então, vamos lá. Maybe you should leave this girl alone, but you were on, but you don't. Now delete my number from your phone, but you Minha filha, você tava devorando. O que que tava acontecendo? I don't know what you looking for, but I think it's me. Ai, meu cupcake. Ai, que maravilhoso. Então bora. I'm just telling it like it is. I don't need you to say those words no more. I'm just telling it like it is. I'm just telling it. I'm just telling it like it is. Acabamos de gravar o vídeo pro canal. Eu e a Gi, a gente tá indo. Aí eu vou fazer xixi. E aqui, ó, o nosso cenário. O nosso tripé, né, galera? O nosso tripé aqui, bem bonito, bem maravilhoso. Não sei se vocês estão vendo. Aqui, ó, a gambiarra que a gente tá fazendo pra gravar. Daí esse daqui é o nosso cenário. E puta que pariu. Tá começando a me dar dor de cabeça. Eu já não sei se é por conta da cerveja, porque eu sou fraco, sabe? E é isso. I'm just telling it like it is. I'm just telling it, telling it. I'm just telling it like it is. Agora ela vai lá buscar a sobrinha dela. E eu acho que eu estou indo embora também. Yeah, all
Ela não falou nada, mas tudo bem, ela.